Salve, salve, galera! Sejam todos bem-vindos. Estou chegando com informações para vocês. E neste vídeo falaremos sobre licença. PEC Premium Embaixador vindo aí. Falaremos também sobre nova box de épico do Big Time, que está 100% confirmada para esta quinta-feira. E temos uma super previsão também para a box do POTW. Mas antes de eu contar tudo para vocês, eu já peço uma coisa. Chegando agora, deixe seu like e compartilhe o vídeo. Repetindo, deixe seu like e compartilhe o vídeo. Mitos e mitas, eu bati um papo com o Mestre Bamba. O Mestre Bamba tem boas notícias pra gente. Primeiro vamos falar sobre licença. A primeira boa notícia é licença. Mestre Bamba me informou, galera, que neste momento a Konami está em reunião com o Corinthians, Flamengo, Vasco da Gama, Internacional e o São Paulo para a renovação do contrato para 2024. Infelizmente, não deu tempo para a Konami renovar esse contrato antes do lançamento do 24, mas agora sim, ó, eles estão aí em bate-papo com esses clubes que ficaram genérico. Infelizmente, isso aconteceu. E fique tranquilo que temos já temos uma data. Temos uma data para esses clubes voltar ao normal. Até aqui na mensagem dá para ver, mitos e mitos, que a Konami deixa claro. Tá aqui, ó. Pretendemos reverter essas alterações e reintroduzir os dados de licenciamento autênticos em uma atualização no começo de outubro. Agradecemos pela paciência e esperamos que continue curtindo o eFootball 2024. Beleza? E no que deu a entender e no que o Mestre Bamba falou, vai ficar assim, galera. Ó, a Konami está fechando com esses clubes, repetindo, Corinthians, Flamengo, Vasco da Gama, Internacional e o São Paulo. Esses clubes devem voltar já em outubro ou novembro, galera. Repetindo, viu? Outubro ou novembro, esses clubes voltam ao normal. Então tá aí, ó. Corinthians, neste momento, está em reunião com a Konami. Estão batendo um papo por lá para a renovação para 2024. Temos aqui também o Flamengo. Entendeu? Flamengo. Vasco da Gama. Até porque esses clubes não podem ficar genéricos no jogo, né, galera? Não pode. São um dos maiores clubes do Brasil. Clube de grandes torcidas. Então não pode ficar de fora. Tá, Internacional e o São Paulo, tá vendo? Esses clubes estão agora em reunião com a Konami. E a Konami estão tentando bater o martelo para trazer esses clubes de volta entre outubro e novembro. Repetindo, ó, entre outubro e novembro, esse clube volta ao normal dentro do jogo. E um mega update que deve rolar aí entre meados de outubro e novembro. Então tá aí pra vocês informação sobre licença. Se você torce pra um desses clubes, fique feliz. E vão voltar em breve. Mas, fiel, o que a imagem do Palmeiras está fazendo nesse bololô? Bora falar sobre o Palmeiras também. Bora falar aqui sobre o Palmeiras. Vou só tirar aquela imagem de fundo desses outros clubes. Vamos começar aqui pelo Flamengo. Beleza. Isso é bem bacana, galera. Porque nós gostamos de jogar com esses clubes, com esses escudos, entendeu? E aí, manos, você vai lá, procura teu clube e não encontra. Aí fica difícil. Fica difícil, então a Konami está fazendo certa, está fazendo certo e está negociando em trazer esses clubes de volta para a versão 2024. Palmeiras é o seguinte, galera. Eu bati um papo com o Mestre Bamba também, ele arredondou. Ele falou assim, fiel, fale pra galera também, ó, que a Konami está batendo papo com o Palmeiras. Não dá para bater o martelo ainda, mas segundo as fontes coreanas e o Mestre Bamba, a Konami também bateu um papo com o Palmeiras e me parece que o Palmeiras também
vai chegar junto com os outros clubes, galera. Junto com os outros clubes que terá os contratos renovados para 2024. Então, ó, já dá para chutar aí Palmeiras também na versão 24 vindo aí. Então, segundo o Mestre Bamba, a Konami tá quase que fechando com o Palmeiras. E o Palmeiras pode pintar também em meados de outubro ou novembro. Então, ó, tá aí para vocês. Pra que, se você torce pro Palmeiras, fique feliz. O Palmeiras pode estar chegando aí também no jogo, beleza? Então tá aí, seria top, né? Palmeiras, Corinthians, Flamengo, Vasco da Gama, São Paulo e Internacional já com contrato para 2024. Agora vamos falar sobre... Então tá aí informação quente para vocês sobre licença. Neste momento, quando a gente está trabalhando, está reunido com esses clubes para poder fechar a parceria para 2024. Licenciar. Precisa de licença, entendeu? Para poder colocar esses escudos aí no jogo. Então, tá aí informação bem bacana para vocês. Entre outubro e novembro, o clube estará de volta no jogo. Beleza, agora vamos falar sobre Épico do Big Time, galera. Bora falar agora sobre Épico do Big Time. Vamos mudar o assunto. E vamos que vamos. O assunto agora é Épico do Big Time, porque para esta quinta-feira está 100% confirmado uma box especial com David Beckham. Isso mesmo. Box especial com David Beckham para esta quinta-feira, mitos e mitas. Temos aqui uma lista, uma sequência que a Konami soltou para a gente, que no caso era... uma box especial com Kawaguchi e a outra box era com Tchevchenko. Então, beleza. Essas duas boxes já chegou. E a sequência agora é essa box aqui, ó. Box com David Beckham. Não dá pra bater o martelo ainda quem vai estar na box com David Beckham. Temos três versões do Beckham que pode pintar, galera, ó. Temos essa versão aqui do Manchester United, uma versão nova e está no banco de dados faz tempo e nunca saiu do papel. Essa versão pode pintar quinta-feira. E temos uma nova versão aqui também que está sendo trabalhada, essa aqui, ó. Estamos com a imagem genérica ainda, entendeu? E a Konami me parece que está trabalhando também nessa nova cartinha do David Beckham. E promete, segundo o Mestre Bamba e o Sanu, galera, esse Beckham vai estar no estilo Beckham 21, que jogava em várias posições sem perder o overall. Será que vai bater? Se bater, será top. Porque esse Beckham no 21, pra quem não sabe, ele jogava de volante, de MLG, de mate, de ponta direita, de MLD. Ele jogava ele fazia várias funções sem perder o overall. O Beckham fazia várias funções sem perder o overall. E me parece que essa nova versão vai ser nesse estilo, entendeu? Então vai ser bem bacana pra quem está acumulando moedas aí, ó, na espera desse Beckham. Prepare-se, o que esse Beckham promete. Então tá aí confirmado para quinta-feira uma box exclusiva do David Beckham. Temos aqui três versões. Essa versão aqui da Inglaterra já veio uma vez. A galera não curtiu muito essa versão, até porque ele jogava em duas posições sem perder o over, que no caso era MLD e ponta direita. Então a galera quer ver o Beckham também de MLG ou volante, ou até de mate, né, galera? Cairia bem. Então tá aí pra vocês. Uma dessas três cartinhas deve pintar quinta-feira em uma box especial com David Beckham. 100% confirmado, galera, para quinta-feira. Vamos agora falar sobre POTW. POTW é o seguinte. Como já sabemos, não está rolando jogos pelas ligas europeias de clubes. Neste momento não está rolando jogos pelas ligas europeias de clubes. Então, o que a Konami deve fazer? Ela deve fazer o seguinte, ela vai mandar, por exemplo, algumas cartinhas especiais de jogadores que se destacou aí pela Eurocopa. Está rolando neste momento, ó. Está rolando Eurocopa e também
eliminatórias para a Copa do Mundo, né? Da Liga da América do Sul. E temos três jogadores que se destacou aqui, galera, que no caso é o Neymar, que destacou aí jogando pela seleção brasileira, fez gols contra a Bolívia. Temos aqui também o Tominay, que destacou jogando pela Escócia. E o Lewandowski, que fez gol pela Polônia, galera. Então temos aqui essas três previsões. Se a Konami não colocar boxe do POTW de clubes repetida, provavelmente ela vai mandar pra gente uma box especial do POTW com jogadores de seleções. Então tá aí, previsão para quinta-feira. Vou mandar uma box em PR pra vocês para quinta-feira sobre essa previsão. Tamo junto. Pra fechar mitos e mitas, vamos agora falar sobre um assunto que a galera gosta. PEC Prêmio, isso mesmo. Vamos agora para PEC Prêmio. Vamos lá. Vou montar aqui a página do PEC Prêmio. Vamos. Agora o assunto é PEC Prêmio, mitos e mitos. Como eu já falei pra vocês várias vezes, que a Konami está trabalhando em pacotes prêmios de embaixadores. Já veio o pacote do Lionel Messi. E agora, mitos e mitas, olha o que eu vou falar para vocês. Olha só o que eu vou falar para vocês, porque está vindo aí em breve. Vou começar aqui pelo pacote do Ney, galera. Vou falar primeiro do pacote do Ney, que eu sei que a galera tá querendo saber desse pacote do Ney e do Ronaldo. Mas vou começar primeiro pelo Ney. Vamos que vamos, então. Então tá aqui. Aqui em pacotes, galera, tá vendo? Temos o pacote do Lionel Messi. Eu falei várias vezes sobre pacote prêmios. Muitos riram da minha cara dizendo que não ia ter pacote prêmios. E tá aí, o pacote do Messi já veio. E neste momento, a Konami está trabalhando também em um pacote especial do Neymar Júnior, galera. Vai ter um pacote estilo Lionel Messi. Mestre Bamba não brinca em serviço. Vocês estão ligados que com o Mestre Bamba não tem conversa pra boi dormir. O Mestre Bamba, quando fala, ele fala. Então tá aí, mitos e mitas. Prepare tuas moedas. Prepare tuas moedas. Que, segundo o Mestre Bamba, o próximo pacote prêmio vai ser um pacote exclusivo do nosso querido Neymar Júnior, galera. Isso mesmo. Neymar Júnior vindo aí e promete. O design da caixinha do Ney provavelmente não será nesse estilo, mas sim estilo o pack do Lionel Messi, entendeu? Então tá aí pra vocês. Segundo o grande Mestre Bamba, a Konami está em dúvidas ainda se ela lança um pack exclusivo com Neymar versão Barcelona ou ela está pensando em montar também um pack prêmio já com o clube do Al Hilal. Mas se a gente parar para analisar aqui mitos e mitas, o Neymar é embaixador da Konami, entendeu? E o Barcelona é um dos maiores parceiros da Konami também, entendeu? Então, pelo que tudo indica, a tendência é essa, que será um pack prêmio do Neymar representando o grande Barcelona. Então tá aí pra vocês, neste momento, segundo o Mestre Bamba, a Konami está trabalhando em um pack prêmio do grande Neymar Júnior, galera. Então, prepare suas moedas que mais pra frente a chapa vai esquentar. Não temos a data oficial ainda de quando vai ser lançado esse pack, mas a notícia importante é que o pack já está sendo trabalhado. Então, ó, em breve, a Konami vai lançar o pack prêmio do Neymar Jr. pra gente no jogo. Pode anotar, pode anotar. E dá pra ver aqui também, galera. Mas se é o Neymar tá sumido no jogo, o Neymar não aparece mais. Mas, galera, dá pra ver aqui na imagem do Dream Team que o Neymar tá ativo. Tá pensando que o Neymar não é mais embaixador? O Neymar é um dos maiores embaixadores do eFootball, entendeu? Um dos maiores embaixadores. E aqui pela imagem, galera, essa imagem aqui também já indica tudo.
essa imagem aqui também já indica tudo, tá vendo aqui o Neymar, ó. Olha o Neymar, ó, com os braços abertos e aqui, ó, olha aqui, ó. Não significa que vai vir essas cartinhas já veio, entendeu? Mas se você calcular aqui certinho, ó, 3, 6, 9, 10, 11, vai vir um pack especial do Neymar com 11 jogadores, entendeu? Aí pra vocês, prepare suas moedas, porque vem aí pack prêmio do Neymar em breve. Só não temos a data oficial ainda, mas tá pra vir sim, garotinho. Pode anotar, viu? Porque com o Mestre Bamba não tem conversa pra boi dormir, gente. Não tem, não tem. Esse é meu patrão! Agora vamos falar sobre o pacote do nosso querido Ronaldo. Isso mesmo, Ronaldo. Ele, o Ronaldão, o nosso querido Ronaldo também aparece aqui no Bololô Mitos e Mitas. E eu tenho notícias boas para vocês também sobre o Ronaldo, galera. Isso mesmo. O Ronaldo anda um pouco afastado do eFootball 2024. Infelizmente, a Konami não tá podendo montar pacotes prêmio do Ronaldo através de clubes, por exemplo, Real Madrid, Manchester United e etc. E até o time que ele está jogando neste momento, que é o Al-Nassr, né? Acho que é assim o nome do clube árabe. E mitos e mitos, mas sim, a Konami pode lançar pack prêmio do Ronaldo representando Portugal. Isso ela pode fazer, entendeu? Ela pode fazer, ela tem direitos de fazer isso, lançar pack do Ronaldo representando Portugal. Se ela não pode com o United e nem com Real Madrid, ela pode com Portugal, entendeu? Então foi isso que o Mestre Bamba me falou, fontes do Mestre Bamba, que a Konami também está trabalhando em um pack prêmio do Ronaldo, galera. Olha só a encrenca no Bololô, viu? Então tá aí, fontes coreanas, fontes do Mestre Bamba, e também tá pintando aí um pack prêmio do Ronaldo. Não saiu a data exata ainda também, mas sim, eles estão trabalhando um pack prêmio do Ronaldo, galera. Prepare-se que a chapa vai esquentar, viu? Então tá aí, Ronaldão vindo aí em breve também. Nosso querido Ronaldo, o mito dos mitos. Então, resumindo, ficou assim, galera. Licenças sendo renovada. Novo contrato para Corinthians, Flamengo, Internacional, São Paulo, Inter, Vasco da Gama para meados de outubro e novembro. Palmeiras, me parece que está vindo aí para o jogo também. A Konami está tentando fechar com Palmeiras. E mitos e mitas, quinta-feira promete, vem aí boxe especial com David Beckham, galera. Boxe especial com David Beckham, 100% confirmada. Também pode pintar uma box especial do POTW com jogadores de seleções que se destacou neste final de semana. Aí para vocês, informações precisas e importantes. Deixe teu like, compartilhe os vídeos e estamos juntos. Talvez amanhã terá mais vídeos aí no canal. E por quê, ó? Por quê? Porque nesta quinta-feira tem live aí no YouTube. Quinta-feira tem live no YouTube a partir das 10 horas da noite. No aguardo das novidades. Manutenção nesta quinta-feira. Estaremos em live aí no YouTube a partir das 10 horas da noite. Então, cole com a gente na live do YouTube e tamo junto. Deixa teu like e compartilha o vídeo. Um abraço.